Já em São José dos Campos, treinando os meninos da Academia Calazans Camargos e tendo todo um trabalho aí de conquistas. Como está sendo isso para você? Está sendo um ano muito bom, né? Que a gente teve resultado em todas as competições. A gente, desde o escolar, a gente foi campeão paulista em todos os escolar, cadete, júnior e adulto, né? E agora a gente começou brasileiro, a gente foi campeão escolar, né? Por equipe, cadete e júnior, a gente foi em terceiro. O adulto, a gente já começou a ter resultado, colocamos o Juninho Calazans, né, na seleção, em um ano só, então acho que está sendo produtivo, né? A gente pegou, espalhou, conseguiu juntar o melhor de São José, né? Todos os do jiu-jitsu, todos do judô, juntar num lugar só e fazer a equipe grande, né? Esse trabalho mesmo junto ao Juninho na seleção, o que foi mais difícil? Como que é esse treinamento de vocês, esse trabalho em conjunto? Olha, o mais difícil para quem, quando a gente pega alguém que é do jiu-jitsu, assim, que nele, ele luta judô e jiu-jitsu, é adaptar, né? Que, né, a gente, o jogo, o estilo de luta dele era um estilo que você colocava, ele colocava muito as costas no chão. E na luta olímpica você colocou as costas no chão e perdeu, né? Então a gente tinha que adaptar o jogo dele, né? Usar o que ele fazia de melhor, sem colocar as costas no chão para que ele não perdesse a luta, né? E mesmo assim ele ainda correu uns riscos de vez em quando, mas ele foi bem. Né? Foi, ele é muito concentrado, não teve Natal, não teve Ano Novo, cara, lua de mel também não teve, só 2 dias, né? Treinou todos esses dias, então ele foi bem. A gente a crescer aqui. Quem quer trilhar esses passos, o que, que você orienta? Dedicação, né? Que ele é um esporte que é legal de praticar, que você não tem muita regra, assim, que você não pode dar soco, chute, é fácil de aprender, que são golpes assim que quando você fazia com criança, você brigava com o irmão, alguma coisa assim, é igual quando você brincava com criança, né? Você não precisa de muito, você é só uma camiseta e uma bermuda, você já pode vir treinar, tá? Sem camiseta, rasgou, vai sem só com a bermuda, né? A bermuda no mínimo, né? É, tem que ter a bermuda. E só, não é difícil aprender a luta, né? Porque os movimentos dela são básicos, né? São movimentos assim naturais pra gente. Juninho, você agora tá na seleção brasileira, como é isso pra você? Eu sempre sonhei em chegar numa seleção brasileira, né? E agora no judô. Daí entrei na luta, consegui. Pra mim é o máximo, assim, tô batalhando pra. Treinando bastante, batalhando pra não sair mais, né? E começar a me dar bem na luta. A luta que você teve com o Renato foi muito difícil. O que você agrega a essa sua vitória? Acho que eu estava bem preparado mesmo, preparei muito para essa luta. Passamos aí final do ano, começo de ano, treinando bastante, todo dia aqui na academia. Treino forte, galera toda aqui me ajudando nos treinos. E foi mais, eu acho que estava mais preparado mesmo para lutar, para seletivo. Os outros estilos que você também luta, você acha que isso facilita nessa sua conquista? Ah, com certeza, facilita bastante, já vem... Eu tenho um estilo diferente, né? Porque eu sou faixa preta de judô, de jiu-jitsu. Já estou acostumado com a luta. Foi mais fácil me adaptar nas regras. E a expectativa agora para a sua próxima luta? Então, vou lutar o Pan-Americano nos Estados Unidos, né? Que já serve como pré-olímpico. Estou treinando para buscar a vaga, me classificar. Se Deus quiser, chegar na Olimpíadas. Então, dedicação é o ponto-chave. Com certeza, muito treinamento. Daí... se preparar e concentrar no campeonato, que com certeza dá tudo certo. Ainda dá um pouquinho de medo quando você vai para essa luta, quando você olha no olho do adversário? Ah, medo não. Você sente o frio na barriga ali para entrar na luta só, mas pisando dentro do tatame já acaba já, e daí quem pode mais chorar menos.
Calazans, uma família cheia de títulos. Jiu-jitsu, judô e agora a luta olímpica. Como que é para você, o Juninho, esse trabalho, essa realização todinha? Olha, esse é um trabalho que começou com 3 anos de idade. Eu não sei se quando o médico deu um tapinha no bumbum dele, se ele saiu lutando ou se ele chorou. Que ele desde criança ele já participa, ele é muito esforçado. E esses resultados que ele vem colhendo nas modalidades que ele pratica é o fruto do esforço mesmo. Ele treina em média 6 horas por dia, 8 horas, é muito dedicado realmente. E para nós é gratificante, né? O Juninho ele tem chances reais de ir para a Olimpíada, é um atleta de São José dos Campos, com chances realmente de estar lá em Pequim este ano, e nós estamos torcendo muito.